Bruno Henrique fez um gol de falta no rebote, né? Bateu na barreira, voltou para ele e fez o gol diante do Independente Medellín. E agora, Scarpa ou ele? A arbitragem autoriza. Bruno Henrique, pé direito, na bola! Gol do Palmeiras! Bruno Henrique cobrando falta! Aos 15 minutos, a torcida que canta e vibra é representada na Costa Rica. Bruno Henrique, pé direito! Todos os ângulos para você curtir. Bateu bem demais, tirando da barreira. 1 a 0 para o Palmeiras. E Johan, vai para a barreira, eu bato e depois você me abraça. No cantinho, bateu muito bem. Aliás, até aqui, quem tem aproveitado de uma forma mais intensa essa excursão, essa passagem do Palmeiras pela América Central nesses 3 jogos é exatamente o Bruno Henrique. Lançamento para a direita, boa bola para o Marcos Rocha. Marcos Rocha domina, rolou para trás. Gol do Palmeiras! Johan, aos 41 minutos do primeiro tempo, lançamento preciso, perfeito para o Marcos Rocha nas costas do zagueiro. O Johan agradece e faz mais um. Nos amistosos do Palmeiras, conversando ali, comemorando, chega com facilidade o Palmeiras. Você vê de novo, o Antônio Carlos fez um lançamento perfeito para a direita para o Marcos Rocha, por todos os ângulos para você curtir. Marcos Rocha tocou para trás, o Johan com facilidade, a torcida que canta e vibra, comemora, Palmeiras 2 a 0. E Johan faz o dele, Vila. Grande jogada, começando como você bem destacou, esse bom lançamento preciso do Antônio Carlos. Essa ligação zagueiro-ataque, muita gente chama isso de bola quebrada, às vezes pode ser uma estratégia. Ligação sim, direta. Exatamente, mas isso pode ser uma estratégia com jogadores de velocidade, como é o caso do Marcos Rocha, que finalmente chegou à linha de fundo. Briga pela posse de bola, chega ali o Bruno Henrique, fica com ela. Lucas Lima mais participativo nesse segundo tempo. Vem Lucas Lima, pé esquerdo na bola, boa bola pro Scarpa! Gol do Palmeiras! Scarpa na sua volta ao time do Palmeiras. Lucas Lima mais participativo, faz o passe para ele. Pro Scarpa de volta, Palmeiras que marca o terceiro gol da excursão. Chega bem demais o Palmeiras. Lucas Lima enfia a bola pro Scarpa que comemora, que agradece. Você vê de novo, Lucas Lima dominou, não tem impedimento. Scarpa do jeito que veio, bateu de pé esquerdo, Palmeiras amplia. E a torcida que canta e vibra, comemora. 3 a 0 pro time do Palmeiras. Lucas Lima, Scarpa. Diga, Vila. O Scarpa já tinha, desde o primeiro tempo, demonstrado essa característica de fechar mais pelo meio, de não ficar só aberto ali pelo lado direito. Fez isso algumas vezes, já tinha feito um gol que foi mal anulado por uma marcação de impedimento do Bandeira. Campo número 34. Olha a ultrapassagem pela direita do Mike. Mike chega como um foguete. Olha o Mike, pé direito na bola, vem o cruzamento! Cruzamento do Mike, o toque do Johan. Johan faz mais um, é o artilheiro da excursão. 13 minutos desse segundo tempo, passou como um raio, como um foguete o Mike pela direita. Aí a comemoração do Johan, mais um gol dele na excursão da América Central. Mais uma vez a participação do Lucas Lima. É esse que o torcedor do Palmeiras espera. O Lucas Lima joga a bola pela direita, o Mike põe a bola na área, o toque de cabeça do Johan por todos os ângulos para você curtir. Johan é o artilheiro da excursão, Vilaron. É esse comportamento da parte ofensiva do Palmeiras, especificamente falando do Lucas Lima, que o torcedor, que o Roger, nós que analisamos futebol, quem curte futebol, Tite gostaria, né? Tite também, enfim. É esse tipo de participação mais incisivo, não toque de lado, toque ali para frente, objetivo. Mais próximo dos atacantes, enfim, olha só, o quarteto que a gente citou, o Mike juntou-se a ele agora, funcionando muito bem, principalmente nesse segundo tempo.
funcionando muito bem, principalmente nesse segundo tempo. E aí, ó, ele virou o artilheiro, né? Ele virou o artilheiro, tá tomando tapa dos amigos, torcedor do Palmeiras comemorando. Mais uma vez ali, o Davidson não faz gol, mas dá tapa em todo mundo, né? Deu o tapa ali do Johan, mais uma vez, aos 14 minutos. Esse menino, Vilarão, tá ganhando muito espaço no time do Palmeiras, vem entrando muito bem na Libertadores. E mais uma vez, ó, a jogada do Scarpa, o Scarpa garçom. Inocente ali o zagueiro. Chegada do Johan. Johan, bom de cabeça, faz mais um. Virou goleada, virou treino. Diga, Vila. Aproveita bem a capacidade, esse talento que Scarpa tem, Lucas Lima tem, de precisão de passe, de colocar a bola onde quer. Então, se você se movimenta ali, se você sai da marcação, como o Johan saiu agora, ele estava praticamente no meio de dois zagueiros. Numa saída ali, conseguiu o espaço necessário para o Gustavo Scarpa colocar a bola ali. Aproveita muito bem a excursão do time. Se a gente pensar num contexto de campeonato brasileiro, de equipes mais qualificadas, como o Santos... Olha o Davidson, toca a bola por dentro! Davidson, garçom! Gol! Do Palmeiras! Scarpa! Faz mais um com 22 minutos desse segundo tempo. O Davidson estava na frente, poderia ter batido pro gol. Não foi Faminha, foi garçom. Toca a bola pro Scarpa que marca. Você vê de novo, ó. Tá bem no jogo o Johan, né? O Johan faz o passe preciso, perfeito pro Davidson. Ganhou de dois zagueiros. Me preparei para gritar o gol do Davidson, mas ele preferiu ser garçom. Que bola dele pro Scarpa. Ele falou, aí narrador corneteiro, fica falando que eu só dou tapa, eu também dou passe. E ele dá o passe, gol do Scarpa, é de goleada, Palmeiras está na frente, diga Vila. Foi generoso o Davidson, mas por causa dessa movimentação pelo meio, que talvez tenha sido o grande ponto da parte ofensiva do